vocês, que é o Confio Suficiente, né? Como vocês já conhecem. Bem, estou morrendo de saudade de vocês, né? Espero que passe logo, né, essa pandemia, que o coronavírus vá embora, né? Que a gente consiga voltar ao normal, né? Não tem coisa melhor do que estar com vocês, né? E trazer um pouco do conhecimento de ciências para vocês, certo? Espero também que vocês estejam se cuidando, certo? Fiquem em casa, lavem bem as mãos, certo? E conversem muito com os pais de vocês sobre a questão do coronavírus. Também é preciso que toda a família fique em casa, gente. Enquanto não tem vacina, felizmente é preciso que a gente tome essas decisões. E a quarentena é o melhor a fazer nesse momento para se prevenir da doença, beleza? Então, aqui é uma revisão do que vocês já viram em sala de aula, né? Eu já dei essa aula para vocês. Aqui a gente vai só passar uma revisão, no caso, certo? E essa revisão, no caso, ela vai ser sobre camadas da Terra, rochas e suas formações, fósseis e o processo de fossilização. Lembrando, professor, vai ser só aula? Não, não vai ser só aula. Vai ter um material disponível para vocês. Sempre vai ter material disponível para vocês aqui na escola, beleza? O pai de vocês vão vir aqui na escola buscar material. Claro, vai ser bem organizado para não ter aglomeração. Vai ser em dias diferentes, em horários diferentes, beleza? Vai ser complicado um pouquinho, mas vamos conseguir se acostumar a essa nova versão de aula, beleza, gente? Então, bora lá começar, né? Como eu tinha falado há algum tempo atrás, no caso, a nossa Terra, né, o nosso planeta Terra, ele possui camadas, né? E essas camadas, elas vão ter composições químicas, né, diferentes, temperaturas diferentes, e elas vão ser diferentes uma da outra. Então, como a gente pode ver, a estrutura interna da Terra, né, ela tem uma composição, ela é formada por uma superfície, né? E tudo que tem abaixo, né, de onde a gente está pisando, vai ter uma composição, vai ter um aspecto e temperaturas diferentes. Então, vai ter formas diferentes, beleza? É como se a gente pegasse, por exemplo, um bolo de aniversário. Esse bolo, ele vai ter a primeira camada, que é uma cobertura, vai ter a segunda, que é formada pela massa do bolo, a terceira vai ser a cobertura e assim por diante. Então, isso seria o planeta Terra. Se a gente cortar uma fatia desse bolo, a gente ia ter acesso a várias camadas. É a mesma coisa que ocorre com o nosso planeta. Se a gente cortar o nosso planeta, nós vamos ter várias camadas. E cada camada vai ter uma composição diferente, como é no bolo também. Então, como podemos ver, o nosso planeta Terra, ele é dividido em três camadas, que eu vou mostrar para vocês agora. As camadas, né, que o nosso planeta é dividido seria, no caso, a crosta terrestre, o manto e o núcleo, certo? Cada camada dessa vai ter uma diferença, certo? Vai ter uma temperatura diferente, vai ter uma espessura diferente e vai ter uma composição diferente, certo? Então, como essa imagenzinha bem legal, a gente pode ver a crosta terrestre, o manto e o núcleo, beleza? E aqui a gente vai ter os continentes e o oceano, beleza? Então, a primeira camada seria a crosta terrestre, né, que é a camada onde a gente está em cima, né, onde a gente pisa, onde a gente desenvolve nossas atividades, onde os seres vivos vivem, né, no caso. É a menor das estruturas do planeta, mas é a mais importante. Por quê? Porque é onde os humanos realizam atividades. Ela é fundamentalmente composta por rochas leves, tendo como os minerais predominantes o sílico, o alumínio e o magnésio. Bem, a gente, quando fala em crosta terrestre, a gente tem que lembrar que a crosta é a camada superficial da Terra. Então, ela é a camada que possui a menor espessura, com relação do quê? De onde a gente está para o núcleo. Então, ela pode chegar até 40 quilômetros de espessura e é formada pelos continentes e pelos oceanos. Vale lembrar também que embaixo da crosta terrestre nós temos as placas tectônicas, que é onde o nosso continente está em cima, beleza? Essa placa tectônica, ela vai ficar entre a crosta terrestre, vai ficar entre o manto e ela vai deslizar. Por quê? Porque vocês sabem, o manto, ele é pastoso. A substância que está presente na camada do manto, ela é pastosa. Então, a crosta terrestre, ela é muito importante, porque
pega também, nós vamos ter a presença desses continentes, que é onde a gente vive, né? E dos oceanos. Aqui nós temos uma imagem para representar melhor. Aqui a gente teria a costa continental, que é onde a gente está, e a costa oceânica. Pode ver aqui a espessura, o tamanho da costa terrestre em relação a todas as outras camadas, né? Aqui temos mais uma imagem, onde a gente vai mostrar uma crosta oceânica, a crosta continental, né? A placa continental, que seria dada ao nome da placa tectônica, no continente acima, e a oceânica, que seria onde os oceanos estão em cima. Podem ver que esse é o movimento das placas tectônicas, de acordo com essa seta. Aqui a gente tem a presença do magma subindo até a superfície, né? Claro, o magma ele pode subir até a superfície através das placas tectônicas. Então, e aqui a gente vai ter o manto, certo? Para quem não sabe, né? E sabe também, né? Porque a água vai pegar, o manto ele vai estar localizado abaixo da crosta terrestre, beleza? E essa camada ela vai ser formada por diferentes tipos de rochas. Então, o manto é formado por diferentes tipos de rochas, e essas rochas elas vão estar em um estado praticamente líquido, certo? Então, ela é formada por rochas como o silício, né, e magnésio, beleza? Que permanecem em estado líquido devido ao calor emanado pelo núcleo. O nosso manto ele pode chegar de 700 graus a 2.000 graus Celsius, beleza? De temperatura. Isso é muito alto, essa temperatura é muito alta. Isso faz com que facilmente essas rochas passem do estado sólido para líquido, beleza? Então, também no manto, a gente tem que saber que ele é a maior camada, né, do nosso planeta Terra. Então, ela é a mais extensa camada, né, e sua profundidade máxima pode alcançar até os 2.900 quilômetros. Também a gente pode pensar no seguinte, é no manto, né, que a gente vai ter o nosso magma. Quando a gente fala em relação a manto, a gente chama de magma. Porém, né, ao deslize dessas placas tectônicas, que elas vão deslizar sobre o manto, né, quando esse magma sobe para a superfície, ele já não vai ser mais magma, e sim ele vai ser lava. É o que vai causar as erupções do vulcão, no caso, certo? Então a gente vai ter lava. Por quê? Porque assim que ela sobe, ela já passa pelo processo de resfriamento, beleza? Outra coisa, é através do magma que vai ocorrer o deslize dessas placas tectônicas, e através desse deslize é que vai acontecer as alterações no nosso relevo, como por exemplo as erupções de vulcões, como por exemplo os terremotos, certo? Aqui a gente tem uma imagem, no caso do nosso planeta Terra. Vamos imaginar, como, voltando ao que eu falei no início, vamos imaginar que isso é nosso bolo, né, de aniversário, galera. Então, o bolo está dividido em várias camadas, né? Aqui seria a primeira camada, seria a cobertura do bolo, e assim por diante, né? Então aqui a gente vai ter, beleza? A crosta, o nosso manto, um núcleo externo e um núcleo interno, beleza? Então só aqui a gente dá para ver o tamanho da camada do manto em relação à crosta terrestre. E aqui a gente consegue ver a espessura. Olha só como é bem mais fino a crosta terrestre em relação ao manto. E olha o manto em relação ao núcleo também. E por fim, nossa última camada seria o núcleo. Ela é a camada mais interna do planeta, representa cerca de um terço de toda a massa da Terra, e ela vai possuir temperaturas altíssimas. Acredita-se que seja formada por metais como ferro e níquel, entre outros elementos. Bem, o núcleo, né, ele pode chegar a uma temperatura de 3.000 a 5.000 graus Celsius. Esse núcleo vai ser dividido em dois. A gente vai ter um núcleo externo, né, e a gente vai ter um núcleo interno, como podemos ver nessa imagem. O núcleo externo, esse núcleo externo, ele é totalmente líquido, pastoso. A gente chama até de knife, porque a gente vai ter aqui ferro e níquel derretido. A temperatura do núcleo interno, ela pode chegar
chegar até 6.000 graus Celsius. Isso faz com que o núcleo externo seja líquido. Esse ferro ele passa do estado sólido para líquido por conta do núcleo interno, beleza? E é também, falando aqui só relembrando o núcleo interno, é através do núcleo externo, essa parte líquida, que o planeta consegue se proteger. O planeta, através dessa parte líquida, vai criar um campo magnético. E isso vai proteger nosso planeta, por exemplo, contra a radiação solar, certo? Rochas e suas formações. A gente também deu essa aula para vocês, certo? A gente até fez exercícios e debateu muito bem sobre as rochas e sobre as formações das rochas. Então, as rochas, a gente tem vários tipos de rochas por aí, porém, eu vou citar as principais aqui, né, nesse slide. As rochas nada mais são do que um conjunto de minerais e restos de materiais orgânicos, né, agregados de forma não necessariamente coesa, formando uma composição rígida. Então, o que, que a gente vai ter? Para se formar uma rocha, a gente vai ter, primeiramente, que vai ter que ocorrer alguns fatores biológicos, né, como, por exemplo, a erosão, certo? Então, através desses fatores, nós vamos ter um conjunto de minerais e de restos de materiais orgânicos agregados. Isso vai fazer com que se forme uma rocha, beleza? Então, são as rochas que estruturam a camada mais externa do nosso planeta, que seria a crosta terrestre, que é onde a gente está, beleza? Essas rochas elas vão começar a ser formadas através de um manto. E através desse processo de erosão, essas rochas elas vão sair de baixo e vão começar um afloramento, elas vão começar a aparecer na superfície, certo? Essas rochas elas apresentam uma composição líquida, chamada de magma, foi como eu falei anteriormente, né? No caso, o magma vai ser formado por rochas derretidas, né, em estado líquido. E aí, o primeiro tipo de rocha que eu queria falar para vocês, como eu disse, existem vários, mas aqui eu vou citar os principais, seriam as rochas magmáticas. Elas vão surgir num processo de solidificação do magma. Eu já falei isso para vocês. O magma, quando ele chegar na superfície, né, ele vai sair do manto, né, através, por exemplo, do movimento das placas tectônicas, vai entrar em erupção, vulcão. É como se ele saísse, assim que ele sair, ele passa pelo vulcão, o vulcão começa a entrar em erupção. E já vai na forma de lava. Lembra? Superfície na forma de lava. Então, esse magma, ele vai sair, né, no caso do manto. Quando chegar na forma de lava, vai ocorrer um processo de resfriamento e solidificação, formando rochas do tipo magmáticas, beleza? Originam-se da solidificação do magma no interior da crosta terrestre ou quando a lava sai do manto. Então, esse processo de solidificação ele pode se dar tanto no manto como também na crosta terrestre. No manto, a gente sabe que é através do magma. E na crosta terrestre, ela é através da lava. Beleza? E ela pode ser dividida em dois tipos. Magmáticas extrusivas, quando são formadas através do processo de solidificação e esfriamento da lava, que seria fora da superfície, no caso, né, na crosta terrestre, e magmáticas intrusivas, que seriam formadas através do processo de solidificação dentro, na parte do manto, logo, né, no caso, entre a crosta terrestre e o manto, no caso, que seria através do magma. Essas rochas, no caso, magmáticas intrusivas, elas vão aparecer na superfície, como eu falei, só quando tiver alterações no nosso relevo, beleza? O segundo tipo de rocha seriam as rochas sedimentares. Elas vão ser formadas através da degradação de fragmentos em outras rochas. Então, as outras rochas, pessoal, elas vão sofrer processos biológicos. E aí a gente vai ter a formação de um tipo de rocha, que seria as sedimentares. Os fragmentos vão ser levados pelo vento e pela água ou pela gravidade e vão depositar-se em regiões mais baixas do relevo. Com isso, o que é que ocorre aqui?
Esses fragmentos eles podem ser levados pela água ou pelo vento, beleza? E eles vão começar a se juntar. E ao se juntar, eles vão ficar duros, certo? E isso vai ser formado como? Vai ser formado uma camada de fragmento acima da outra. E assim a gente vai tendo esse processo. Podem ver que aqui a gente tem várias camadas de rocha, uma se sobrepondo à outra, beleza? Esses fragmentos, depois de depositados, vão sendo recobertos por outros num processo que dura milhares de anos, certo? E ele é chamado de sedimentação. Então, vai ocorrer a sedimentação, que seria essas camadas ficando uma em cima da outra, se depositando uma em cima da outra, né? E isso demora muito, muito tempo. São milhares de anos para que essas camadas fiquem rígidas e possam se sobrepor uma em cima da outra. Aqui, né, aqui seria as rochas metamórficas, né, seria a formação das rochas metamórficas, que ocorre quando as rochas ígneas, né, que são as magmáticas, né, e sedimentares, né, e mesmo as metamórficas também, são expostas a altos níveis de pressão e temperatura, né, normalmente no interior da crosta. Então, essas rochas metamórficas elas vão sofrer uma pressão, né, e vão sofrer esses altos níveis de temperatura. O que vai acontecer é uma metamorfose, elas vão se transformar, né, e vão adquirir características originais e vão mudar suas estruturas químicas, né, no caso, e vai gerar um novo tipo de rocha. É como se ela, como é que eu posso dizer, vocês já assistiram aquele desenho do Pokémon? É como se fosse a mesma coisa, como se ela fosse evoluir, certo? Ela vai se transformar, ela vai adquirir uma característica, certo? É isso que ela vai fazer. Então, as rochas metamórficas, ela vai adquirir uma característica de outra rocha, beleza? E aqui nós temos os nossos fósseis e o processo de fossilização. Bem, esses assuntos todos que eu estou dando nessa revisão, a gente tem que entender o seguinte: todos esses assuntos estão relacionados, um está ligado ao outro. A gente primeiro começou a falar lá atrás do planeta Terra, falou das camadas e a gente falou das rochas. Bem, está totalmente ligado à formação de rochas com as camadas da Terra, né? Principalmente com a crosta e com o manto. E está totalmente ligado ao processo de fossilização e os fósseis com a rocha. Os fósseis, eles são muito importantes para a gente. Por quê? Através dos fósseis a gente vai poder viver o passado, né? Vai fazer descobertas de como era o nosso planeta no passado. Isso seria através dos fósseis, né? Os fósseis, eles são restos de vestígios de animais e vegetais preservados em rochas. Restos de partes como o quê? Como ossos, como os dentes, como escamas, ou as plantas, no caso, que seriam os troncos, e também vestígios, no caso, vestígios, no caso, e evidências, né, da existência de suas atividades, como, por exemplo, as pegadas de dinossauro. Ali é um vestígio de que, em certa época, se teve a presença de dinossauros naquele determinado local, né? Geralmente, os fósseis ficam preservados, as estruturas vão ficar preservadas, né? E as mais resistentes, no caso, que são as que realmente ficam preservadas, do animal ou da planta, são chamadas de quê? De partes duras, no caso. As partes duras, geralmente, são as que ficam mais preservadas. Ah, professor, no caso, as partes moles não vão se preservar? Vão, só que é um processo mais demorado e mais detalhado, beleza? Então, sempre o que a gente, na maioria das vezes, a gente vai ver dos fósseis são os dentes, os ossos e conchas, certo? E também pegadas, beleza? O processo de fossilização e os fósseis, eles vão ser estudados por paleontólogos. Eles que procuram os fósseis, eles desenterram
e através disso ele vai saber mais ou menos a idade, e através dos fósseis ele consegue também identificar a idade da rocha, certo? Então, como eu tinha falado das partes moles, as partes moles, como vísceras, pele, vasos e vasos sanguíneos, elas preservam-se com muito mais dificuldade, como eu falei para vocês, demanda mais tempo. Pode ocorrer também um caso ainda mais raro de ficar preservado tanto as partes duras quanto as moles, como no caso dos mamutes, que eu falei para vocês, né, lanudos, que foram encontrados intactos no gelo de alguns insetos que fossilizam em iambá. Então, o que é que a gente imagina? Para que seja fossilizado as partes moles, vai demandar mais tempo. E também vai depender dos processos, né? Vamos voltar novamente, vai depender dos processos biológicos que vão ocorrer no local, né? Por exemplo, numa geleira, né, pode ser encontrado e foi encontrado, né, um mamute totalmente preservado. Vou mostrar mais à frente para vocês isso, né? E também pode ser preservado em iambá. O iambá, ele seria uma substância, no caso, que seria retirada através das árvores, beleza? E no caso daqui do nosso mamute, para ser encontrado totalmente, ele seria através, no caso, das geleiras, por exemplo, um processo de fossilização no gelo. Esse mamute aqui, ele foi encontrado na Rússia e ele tem 39 mil anos, certo? Ele foi encontrado intacto, tanto as partes moles como as duras dele foram fossilizadas. Nosso caracol foi encontrado em iambá, substância essa substância é feita através das árvores, certo? E ele foi totalmente também preservado. Beleza? E aqui a gente tem uma pegada de dinossauro. E esse é o processo, é o que os fósseis trazem para a gente. É um estudo sobre os nossos antepassados. Ou então, sobre épocas que a gente nem estava vivo ainda. Para ser considerado fóssil, aquele ser vivo, ele tem que viver, no caso, há mais de 12 mil anos. Ou seja, antes do Holoceno, que é a época geológica atual. Beleza? A aparência de restos orgânicos de seres vivos em camadas de rochas podem definir a idade daquela rocha e a sua era geológica. Então, aqui a gente pode, por exemplo, pegar um ossinho desse, através de alguns estudos, pode definir a idade dessa camada de rocha. E aqui, para finalizar a nossa revisão, trouxe aqui só umas curiosidades para vocês que é engraçado. O nosso fóssil do futuro vai ser aquele velho controle de videogame, né? E eu peço que, pelo amor de Deus, gente, agora sim é o momento da gente ficar no celular, porque a gente vai ter que estudar. Mas fique mais no celular para resolver questões da escola e para estudar. É necessário, certo? Porque senão a gente um dia vai ficar assim, ó. Esse cara aqui mexendo no celular direto. E aqui, bem interessante para vocês verem, um processo de fossilização, onde um peixe, ele estava predando outro peixe. Não sei por quais motivos eles chegam a morrer, mas fossilizou os dois. Aqui a gente tem a presa e aqui a gente tem o predador. Beleza? E aqui uma raposinha em uma pedra de gelo. Ainda não é um fóssil, mas provavelmente pode ser um fóssil, né? E esse fóssil pode ser aquele processo que eu falei a vocês. Ele poderia ser todo congelado, né? E suas partes moles intactas. Beleza? Agradeço a vocês, galera, em sexto ano. E até a próxima aula.